Ué, a garrafa de Dom Perrão, quem vai pagar? Vamos, escolhem já, quem vai pagar a garrafa de Dom Perrão? Jorge. Jorge. Você que tá o... A garrafa de Dom Perrão, quem vai pagar? A garrafa de Dom Perrão. É o Pires! Uma conta, bota, sai ou não sai? Vai sair, né? Os pintores já aplicaram aqui as 30. Ei, pô, é. Ah, ok. Pô, é, pensar que eu tô bem sujo. Como é que meu roteiro aqui falou você bom fucking busy? Opa! Tô aqui já na preparação do boda. As luzes chegaram agora, né? O DJ tá por vir ainda. Estamos aqui a tentar preparar o boda sangroso, o circuito fechado parte 2. Com o bom fucking busy. Jorginho tá ali pausado com a chuteira dele. Eu já tô aqui no multiuso, tô aqui com o meu driver 100% do meu driver aqui, nós acabamos de chegar e já tá... Tipo, isso, mano, isso aqui tá muito cheio aqui fora, não sei se estão a vender os convites aqui fora ou não. Cui, qual é o nome do show? Intercolegial. Não, vamos aqui no show Tino Tana. Tino Tana, é isso! Tino Tana! Olá! Boa tarde! Boa tarde! Os jovens não vão precisar de fitas? Vamos! Vamos! Diga! Vamos! Tem fita VIP? Tem! Quanto é que tá? Não sei bem como explicar. Tipo, esperem só. Vou perguntar. VIP? Só VIP? Não vão precisar de Super VIP? Super VIP? Tem não tem backstage, VIP. Tem backstage. Não vem. Mas a Super VIP, vocês vão ter acesso à área dos cantores. É, yeah, nós queremos ter a área dos cantores, queremos tirar foto com o Scroll. Scroll não vai atuar. Vai. Yeah. Ele é um amigo pessoal, já te falei. Não, não me falaste, estamos a nos casar agora. Não, eu tô de falar, o Scroll é um amigo pessoal. Tá? É, vocês pagamos já a Super VIP, vocês compram um bem com ele. Oh. Quanto é que tá Super VIP então? Não tô a falar Super nada. Super VIP são 12 mil guanas. 12 mil? Yeah. Se vocês têm o aplicativo que são, fica mais barato. Fica o quanto? Não sei. Eu não tenho o Kisson, mas tem o Spotify e o SoundCloud, dá? SoundCloud não dá. SoundCloud não dá? Nem o Spotify? Oh, tem que dar. Pagar só 12 mil. Pagar só 12 mil? Não, tá essa figura pública. 12. Ele também é famoso. Também essa figura pública, também foi atuar. Já vi, já tirou o pau gato. Eu vou cantar, tirou o pau gato. E vais pagar um Super VIP para quem? Paga suja pra ele, pro teu amigo. Não, sim, então. Por isso que você que vai me fazer. Não te disse não quando te liguei, nem pra você me fazer entrar já. Pra eu, entrar... você me ligaste aqui nem no fone. Não deixa o fone. Porra, nós já andamos bué, tá nos fazer girar aqui. Coreto já tá bem fudido, o que tá bom aí? Debucho não pode ficar fudido, hã? Você é debucho. Tá nos mandar girar 8 vezes, só pra poder ir pra área VIP. Porque as nossas pulseiras são VIP, não são do outro lado. E aqui tá fechado. Ui, eu é? Não, vamos daqui, você é maluco. Vamos voltar em casa. Ah, vamos só. Até que enfim chegamos à área VIP. Mas já. Né? Porra. Shoot!
nossa chamada. Mensagens da madrugada. Tu vas a dizer que me amas. Foda. Vem ficar estranho usando tudo certo. Sou vejo papéis tristes e nem com medo. Pra curtir a teria só vem nenhum mérito. Abaixo de mim, para cortar sombra, viram fotos ruins. Nos pipando não, o chefe só dá pra mim. Ela tá comigo com a bata na minha. Então viste como, mano? Nos bifas viras corno, mano. Hoje beijos ao jarda, rap és peruca, tá perigoso, mano. Destruçamos tudo e todos pousados com os niggas mais todos. No topo não somos pedreiros, mas lançamos e bloco. Se só treinar boxe vai levar um soco. Pousado tipo um betinho, mas só bate. Me vai sempre pousado com a minha squad. Na banda vocês já sabem quem mais bate. Tua dama e oitas à espera que eu tô fato. E na pare, tu olhas e ignoras depois da bebida queres cumprimentar. E eu que sou nelo boy não tem como. Vai me encontrar com a tua baby mais tarde. Corrida no carro.